MCs. Peraí, deixa eu repostar aqui. Eu vou falar e aí, não, seus. A bateria já tá indo por aqui mesmo. Aqui vai todo. Já tá centralizado aqui. Você não trouxe o. Vamos. Deixa eu postar o vídeo que você falou aqui, caralho. Valeu. Arena. Real. Diário. Já tá aqui, ó. Real P. Oi? Vai dar o play aí, cara. Vou falar que já deu play? Já deu play, meu filho. Tudo tela preta. E aí, seus lindos? Fala, meu filho! E aí? Vamos lá de desafio hoje? Vamos lá! Criamos um percurso aqui, né, galera? Vamos lá, em três estágios, temos ali três camisas. Automaticamente, as duas camisas nos dois ângulos, acertando, são 20 pontos. A camisa vermelha são 10 pontos. Travessão, 5 pontos. E o golzinho, um pontinho só. Vamos lá pro desafio. Três chances cada um, do pior pro melhor, sou o último. Opa, é aqui, ó. Uai, é na linha. É isso. O camarada ali ligou o ônibus. Obrigado, seu motorista. Não, vou deixar a tela preta e branca. Obrigado, seu motorista. Conteúdo, irmão. Tempo de vídeo. Quanta falta de profissionalidade, hein, meu camarada? Deixa eu ver se daí pega bom. Pega legal. Pega maneiro. Pega legal? Vai, pode ir. Não. Vai buscar a bola. Ó, reza a lenda de quem é o melhor da partida, ele busca a bola. Ah, e lembrar, final tem prenda. Lembrando que no final tem um castiguinho top. O último colocado, lógico. Não, se tiver empatado, é os dois últimos. Um pontinho. Gente, ó, só comunicar vocês aqui, se vocês estão ouvindo, a gente tá numa quadra, pô. Tem camarada ali que tá jogando peladinha dele, conseguiu liberação com a mulher pra jogar peladinha, eles estão lá embaixo. Importante isso, tá? Então, assim, um clima futebolístico, não incomoda não. Vou passar minha vergonha aqui agora, acompanha. Mas espera aí. Calma aí, revogar. Pera aí. A camisa não caiu, então pegou travessão. É 5 pontos. Não falou isso da camisa caindo, mas. Não, vai. Oi. Não quer saber. Vai pro próximo. Teste? Não nem de buscar, bora, volta no lugar. Eu sou meio ousado. Nem que eu erre, mas eu vou mirar um ângulo. Se eu falar o canto, eu ganho mais 2 pontinhos? Quer saber não? Que isso, cara? Nó, desafiou! Aí o homem cresce! Lá no PSG, demorou? Eu falei que não ia acertar, não sei porque que ele não foi na minha. Tô sentindo um clima meio tenso já, de desentendimento. Uma coisa meio pesada. Ô, velho, é tudo culpa da bola. Não tem nada a ver com isso, não. Vai, conhece a Jabulani? O resultado, nosso editor vai colocar aqui embaixo, que é agora, aqui já, ó. Aquele barulhinho assim. Tudum! Valeu, Léo! É, já percebemos que a disputa entre eu e Léo, pra quem vai se fuder, é muito clara. A bola é muito redonda. Você também ganhou? Nós percebemos no exato momento que nós temos um canal de canhoto. Mas a hora que eu bater com a esquerda, vocês vão ver que é deficiente. Aqui é clássico. Acho que a gente vai trocar o nome do canal de Diário do Torcedor pra Zero à Esquerda. É o que eu tenho. Zero não, cada um já fez pelo menos um ponto. Eu tô com dois. Então é dois. Acompanha comigo no replay. Olha o reverso. Errou. Olha o Lisca lá. Tomar no cu, viu, desse camarada. Eu vou tirar ele do vídeo, tá? Vou tirar. Aqui, ó. Se vocês olharem lá no Instagram,
Eu gravei, acho que uns 5 vídeos do Léo tentando chutar no travessão. Aí o Léo, esse camarada aqui, ó, ele não acertou. Agora o Bochecha também não. Aí agora, porque tá valendo, esse fit king. Ah, você tá com a blusa do Atlético, vem cá, deixa eu te falar. Tem um mano que jogou aqui e falou assim, quando tá valendo, tá valendo. Aproveitar, deixa, né? Quando tá valendo, tá valendo. Ronaldinho, você... Quando tá valendo, moro? A rodada não acabou, são 3 rodadas. Não tirou a camisa, é 5, né? Não tirou a camisa, é 5. Dado importante que você levantou, né? Não tirou a não camisa. Não tirou a camisa, gente. É bateu cinco. No travessão, é a camisa manteve. Bateu no travessão, a camisa caiu, no qual o canto que ele chutou, a camisa caiu, aí são uns 10 pontos. Não caiu, 5. Lembrando que isso quer dizer, 20, né? É só um dado pra gente dar uma roubadinha num amigo que acertou a camisa 2 vezes. Interferência de ninguém, o solo não é culpa minha. Contra fatos não tem argumento. Se a gente roubou o amiguinho das camisas, a gente rouba também. Bateu uma vez só, vai se. No. Oh! Terceira rodada. Finishing! Meu cu pulou e deu uma volta no centro hoje. Pra vocês que não sabem, o dono. E. Vai, Leleu! Se consagra! Paga preta! Você tá com 3 pontos. É, o pior é se ele tivesse feito ponto nenhum. Ó, eu vou falar com você que eu não sou do travessão, eu sou do gol. Você que pediu o desafio. Ai, que burro, dá 0 pra ele. Quem pediu o desafio foi ele, viu? A gente já tava ali bebendo já, acho que é por isso que eu tô acertando. Porque é uma regra máxima do futebol, time que não bebe, não ganha. Mas aqui, ó, deixa e eu tô bebendo e não tô ganhando. Aqui, ó, vou deixar claro pra vocês. O desafio do Léo que ele pediu foi do travessão. E ele não acertou o travessão. Aí o que eu fiz? Escondeu. Pra não sair no zero, vou colocar uma camisa pra dar uma dinâmica. Aí, tá vendo? Sou Joe agora. Sou Joe. Agora eu vou fazer um gol só pra... Tremeu agora, ficou com medo. Desgramado, né? Ao invés de errar as outras duas, vai errar na última pra... Deixa ele. Meu tobo pulou da bunda. Foi lá na Arena MRV assistir um jogo e vou... Se empatar, o Léo já se lascou. Se o Pedro fizer ali, empata, a gente vai pra próxima. Aí vai ser assim. Não, empata não. Empata. Se eu fizer travessão, eu fico com um ponto a mais porque eu fiz gol na primeira. Ah, verdade. Verdade. Esqueci do gol dele. Oh, aqui, ó. Agora, tá vendo que um ponto faz diferença, hein? Dica de adição, na moral. Agora você vai colocar, tipo, sendo câmera lenta, chutando. Não. Eu falando. Não! Tipo, quando tá valendo, eu falei, quando tá valendo, tá valendo. Aí eu vou dar o chute, aí tipo, você vai colocar, eu vou fazer mó mistério agora. Não preocupa, mas se ele errar, você deixa eu acelerar correndo, igual um psicopata. Se ele errar, vai entrar correndo. E eu vou ajoelhar aqui em tristaço. Nossa, quando tá valendo, moro. Eu não sei nem pra que eles estão disputando, já perdi mesmo. Eu acho que é o seguinte, vou negociar. Vale a honra. Vou negociar. Se eu bater a última e derrubar a camisa, os dois pacam castigo, pronto. Não, acho que não. Isso aí a gente faz depois que acaba, se ele tivesse ganhado, mas... Não, ele já se fudeu de todo jeito. É. Seguinte, se... ele acertar camisa e a camisa cair, só o Léo chuta. Eu não vou chutar. Pode ser? O Léo é ele, tá ligado? Quer dizer, só o Bochecha chuta. Então. O Bochecha. Eu já tô perdido mesmo, né? Já perdeu. O que te resta é só chorar. Não, eu só aceito essa aposta depois do chute dele.
Que isso? Você vai chutar de todo jeito. Não. Vai. Acabou, você é o último. Então, você vai chutar mesmo de todo jeito. Ah, não, isso aí é outros 500. Eu quero saber de agora, meu filho. Eu sou competitivo, pai. Caralho, nem quando eu bati pênalti no final do Dadazinho, eu tremi tanto assim, ué. Meteu na gruta aqui, correndo. Quando tá valendo, moro. Agora é básico. Ai, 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 meu ombro, filha da puta. Eu tomei uma cotovelada também. Pegou bem aqui, ó, agora, a gente vai dar uma chance pro Léo. Se o Léo acertar e derrubar a camisa, lembrando, gente, só se derrubar a camisa, ele só vai receber a prenda do Léo, do Checha, demorou? Agora, se ele não derrubar a camisa, aí toma dos dois. Lembrando, a prenda é do pênalti. Para o vídeo! Um pouquinho mais pra cá, que eu acho que é a distância que tá. Irmão, o problema não é meu, o desafio é dele. Fatality. Finishing! Boa sorte. Não vou diminuir. Isso aí é mentira, sabe, né? Boa sorte. Boa sorte nunca traz sorte. Não, é. Lembrando, se tirar a camisa, vai tomar a prenda só do pai. Se não tirar. Aqui, ó. Ó, eu acho que se eu tirar a camisa lá... Tá lascado! O Pedro tem que pagar o castigo junto comigo. Eu não. Eu fiz meu travessão, você que se lasca. Ninguém mandou ser ruim. Recebemos a cara de tristeza. Aqui, ó. Vamos deixar registrado no vídeo para que não haja chororô. Se mexer, volta o chute. Não, vai tomar nos seus cu, não vai não. Se mexer, volta o chute. Faça. A viagem da Raikai estava ruim. Ô, Checha, você sabe que nós estamos construindo uma amizade. Vai, amizade de cu é rola, vambora. Vai. A caixa não é muito grande. Gordo fica calejado. É aqui, ó, ele vai tomar uma bolada pra mim. Lá ele! Ele vai tomar uma bolada pra mim, ele falou. Ele falou ali, ó. Ele vai tomar uma bolada pra mim. Primeiramente, lá ele. Segundamente, o Léo vai tomar uma bolada agora. Se eu acertar, né? Se eu acertei tanto travessão, não, gente, será que eu vou acertar ele? Dá pra... Se mexer, volta o chute. Tá de pico. Como você é burro? Que coisa absurda! Ai, esse grão é ruim demais! Eu tentei devagar, vou lá. Eu chutei devagarzinho! Sem maldade, chutei devagarzinho! Tá forte, é que eu dei devagar e não quis repetir. Ah, se eu não quis repetir, vai deixar repetir devagar! Vira! Eu tenho um coração muito bom. Vira, caralho! Eu não queria falar o nome dele, roubou. Não vou nem dar uma bola pra frente. Sim! Nos próximos eu pego ele. Nos próximos eu pego ele. Tá vendo? No próximo desafio você lembra disso.
Eu fui gente boa com você. É isso aí, galerinha. Deu a lógica, como sempre. Finalizamos mais um vídeo aí de desafio pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta. Segue aí. Ativa o sininho. Pra aqui, ó. Pra que mais vezes. Ih, será que ficou vermelho? Do sonho. Aqui. Vem com nós, pô. Career.